Bom, galerinha, eu vou mostrar a minha nova forma pra vocês. Mas quando eu contar até 3, vocês vão ter que deixar o like, pode ser? Vamos lá, 3, 2, 1 e... deixa o like! Galerinha, deixa o like aí no canal, no vídeo, beleza? Senão eu vou sugar toda a energia natural de vocês, beleza? Eu tenho parente do Felipe Neto, né? Ai, um beijo, Felipe, amo você. Então é isso aí, deixa o like aí no vídeo, galera. Se inscreve no canal e também ativa o sininho, beleza? Então é isso aí, se inscreve no canal, ativa o sininho. E fiquem com o vídeo agora que tá sensacional, galerinha. É nóis, fui! Ai, meu Deus do céu, viu? Mais um dia. Tá, hoje eu vou tirar o dia pra resolver as coisas da minha Katsuki. Eu tinha que recrutar mais algumas pessoas. Alguém com alguma habilidade diferente, alguém que é diferente. Tá, eu vou fazer isso mesmo. Ai, meu Deus do céu, eu espero que o Hagokis não esteja sugando a energia natural das coisas. Senão eu vou brigar com ele. Eu espero... yeah! Hagoki! Cadê você? Hagoki! Yeah! Cadê você? Nada, não fui eu que quebrei aqui, tá? Por que você quebrou a janela da minha casa, Hagoki? Ah, eu tinha que falar uma coisa pra você muito rápido. E você precisava quebrar essa janela? Você não podia entrar normal? É lógico, pra te avisar. Você podia ter entrado pela porta. Você tá me irritando. Ah, o que vem aqui pra fora? O quê? O que você tem que falar que é tão importante que você até quebrou a minha janela? Eu tenho que te contar, mas você tá me dando nervoso. Vem aqui dentro, vai. Ai, meu Deus do céu, conta logo, que tá me deixando nervoso também. Ai, tá. Eu tô ficando meio tenso. Hoje tá me dando um cara frio, isso é sentido de alguma coisa ruim vai acontecer. Pera, você tá meio... você tá sentindo alguma coisa diferente? Alguma coisa no ar, ai, como posso dizer, uma energia diferente. Ah, eu acho que isso é coisa da sua cabeça, Hagoki. Eu acho que você tá ficando com medinho à toa. Não, você me chamando que eu tenho medo. Ai, Hagoki, eu falo que você não pode utilizar esse poder toda hora, isso machuca. Eu não tenho medo. Então por que você tá todo com medinho? Porque eu sinto uma energia totalmente diferente vindo pra cá. Pera, você acha que é a parte maligna da natureza? Então... você acha que é isso? Uhum. Você não sugou chakra demais na natureza, não? Você tá achando coisa? Você tá viajando, vendo coisa por aí, não? De novo, você falando que eu sou maluco, eu não tô maluco. Tá, vamos dar uma olhada. Acho que não tá acontecendo nada não, Hagoki. Eu não tô sentindo nada. Eu não tô sentindo nenhum chakra, nenhuma pressão. Lógico, você não treinou direito ainda pra você sentir essa pressão. O quê? Você tá falando que eu não treinei direito? É. Hagoki... tá, tudo bem. Se ele tiver vindo mesmo pra vila, como que eu posso derrotar ele? Aí eu vou, acho que a gente vai ter que tentar, entendeu? Qualquer coisa eu te ajudo, alguma coisa. Ah, eu não posso, é verdade. Uma coisa, eu não vou poder lutar. Pera, você não vai lutar nada? Você não vai me ajudar nada contra ele? É que é o meu yin-yang, entendeu? Eu seria, tipo, é contra a minha lei. Mas ele também não pode te atacar, então. Mas é tipo, ele quer... sabe o que ele quer? Eu vou falar pra você. Na verdade, eu vou contar tudo pra você. Me conta, então, Hagoki. Ele quer me prender nele, entendeu? Pra todas as ações que ele quiser, sempre vai ter eu, e sem eu interferir nele, entendeu? Então ele quer te prender pra ele mandar na natureza inteira? É! Ah, esse cara, esse maldito! Mas calma. Eu tô começando a sentir uma pressão no ar mesmo. Meu Deus, é verdade. Isso é verdade. Eu falei pra você, você tinha que treinar mais. Hagoki! E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Não. É ele? É ele, Hagoki? Sim, é ele. Parece que eu estou aqui, finalmente. E eu vou sugar toda a sua energia para mim, para ter o controle total de você. Não, você não vai encostar no Hagoki. Deixa que eu resolvo isso, Hagoki. Eu vou lutar por você, tá bom? Você jura?
Eu vou lutar. Eu vou usar tudo que eu tenho pra contra ele, eu juro. Alguém me solta, a gente tá no meio de uma luta. Tá, tudo bem. Então você é o irmão dele, você é o Yang da natureza. Você, vem cá, vem tentar me bater então, vem. Eu não vou deixar você me... Ele é forte, Agoki, ele é forte mesmo. Não tá fazendo nada, minha... seu maldito. Eu nunca... eu vou te bater demais, eu sou muito forte. Você não vai ganhar de mim, quando eu vou ter que falar isso. Não tá pegando. Esse ninguém. Poder é inútil contra mim. Inútil? Você tá falando que... Ei, irmão! Você tá fazendo amizade agora com pessoas fracas assim, é? Cala a boca, ele é meu amigo! É, você não fala assim com a Goki! Eu não vou deixar você selar ele dentro de você! Toma isso! Cadê ele? Prepare-se então, meu poder! Vem aqui! Por que que você não me ataca? Por que que você não me ataca? Ai, ai, tava até com sono, mas agora vamos parar de brincadeira e vamos lutar sério. Meu Deus, que é isso? Que ai, ai. Meu Deus, quanto não, tchaca, caralho. Não, isso não. Quanto tchaca natural que essa pessoa tem. Meu Deus do céu, o que você me falou que ele é tão forte? Eu avisei, eu nunca utilizei totalmente meu poder, mas esse é o poder total dele, tá vendo? Você nunca vai ganhar de mim, nunca mesmo! Eu vou utilizar mais uma vez, se você quiser! Você não vai ganhar de mim, não mesmo, não mesmo! Eu vou conseguir ganhar de você, eu vou conseguir ganhar de você! Como que é o nome dele, Hagoki? Você pode chamar ele de... Ai, não quero falar o nome dele! Por que não? Ai, tá! O nome dele é Ikoga. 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 Meu Deus do céu, ele é muito forte. Ele é muito forte mesmo. Meu Deus! Que é isso? Ai! Esse é o poder! Esse é o poder da natureza! Meu Deus do céu, que cara forte! Que cara forte, eu não pensei que ele era tão forte assim! Não use o poder da natureza por coisas más também! Seu maldito, você acha que você vai ganhar de mim? Você não vai. Ai, meu Deus do céu, quanto poder esse cara tem! Quanto poder esse cara tem, mas eu vou ganhar dele! Eu também tenho o poder da energia natural que o Hagoki me treinou! Você nunca vai ganhar de mim! Ai, meu Deus do céu! Ai, ai! Esse seu poder é insignificante! Você nunca pode ganhar de mim, entendeu? Hagoki, se ele jogar mais uma vez esse poder em mim, ele vai acabar me derrotando! Eu vou jogar mais uma vez o poder em você. Você não vai... Não! Eu vou te proteger! Cadê vocês? Cadê vocês? Cadê? Calma. Agora a gente vai ficar aqui, ó. Relaxa. Eu vou aprisionar a gente aqui, tá? Rapidinho. Eu acho que eu vou acabar morrendo. Não. Calma, eu vou fazer uma coisa pra nós. Isso. O que você fez? Ele não consegue entrar aqui? E aí, a gente tá aprisionado no tempo por enquanto, tá? Hagoki, eu tenho uma ideia. Eu tenho uma ideia, na verdade. Que ideia, falha? Eu vou dar um pouquinho de chakra meu pra você. Você acha que isso pode funcionar? Sim. Eu acho que sim. Tá. Juntado com o seu, eu acho isso que eu queria desde sempre. Meu Deus do céu! Calma! Meu Deus do céu, Hagoki, quanto poder! Meu Deus do céu, Hagoki, quanto poder que você tem! Meu Deus! Eu vou te dar! Prepara, agora é a grande quantidade! Meu Deus, Hagoki! Meu Deus, Hagoki, quanto poder! Isso, agora eu vou libertar. Que eu já tô meio coisado, porque eu te dei bastante energia. Meu Deus, agora você tem que... Onde é que vocês estão? Eu tô assim... Peraí, você fez aquilo lá de novo, né? Hagoki, você colocou dentro de uma energia. Eu sinto nesse garoto. O que você fez? Agora eu consigo te derrotar. Eu tenho certeza. Quero ver se você aguenta isso. Meu Deus, quanto poder, Hagoki.
Quanto poder, Hagoki! Meu Deus, eu não... É, eu sei. Quanto poder mesmo. Meu Deus. Meu Deus, esse cara... Igual aqui! Para! O cara é forte. Eu não paro não, eu paro não, mas ele agora tá conseguindo pelo menos me tocar. Esse... Me desferir ataques. Ah, esse cara é muito forte. Hagoki, eu vou colocar tudo nesse próximo golpe. Tudo mesmo. Ah. Isso, vai, vai, usa tudo. Eu vou colocar tudo isso nesse próximo golpe. Ai, ah, maldito, para de ficar me atacando assim. Ah, onde tá... Eu sinto uma energia grande vindo dele. O que que ele vai fazer contra mim agora? Esse Hagoki, se eu morrer agora, você cuida desse lugar, tá bom? Vai, ataca o Igoki agora! Eu tô fazendo isso tudo pelo Hagoki! Eu vou sugar toda sua energia natural! Ai, Deus!